Olá, meus queridos amiguinhos e amiguinhas, papais e mamães do segundo ano. Vocês estão bem? Vocês estão bem? Graças a Deus o Tio Ney também está bem. Estamos mais uma vez com um cenário novo. Bem, hoje o Tio Ney não vai começar cantando, porque nós vamos fazer já aquela atividade, né, de percepção ouvindo os sons. Lembra do deslizar? Lembra do saltitar? Saltitar, pessoal, ó. Quando o Tio Ney estiver fazendo, ó, estiver ouvindo o som, é assim, ó. Não é assim, não, ó. É saltitar. Isso aqui não é saltitar. Isso aqui é trocar os pezinhos. Saltitar é você pular, ó. Você pula, pá, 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 pá. Beleza? Tá bom? Então vamos lá. Vamos fazer aquela atividade? Bora! Oi, amiguinhos, tudo bem? Como combinado, estamos na nossa terceira aula. Falando sobre estímulos sonoros, isso, estímulos sonoros, o que que é? Nada mais, nada menos do que você ouvir o somzinho, perceber o somzinho e saber que aquele som você tem que fazer determinado movimento. E se eu tenho visto alguns amiguinhos fazendo, né, assistindo, tá bom? Eu estou muito feliz, sabe? Muito feliz, de verdade, mesmo. Muito obrigado aos pais por assistirem as minhas aulas, por mais simples que elas sejam, mas sempre tem um objetivo muito fácil e a minha linguagem é muito simples de se entender. Eu agradeço de coração aos pais, Deus abençoe vocês de uma forma grandiosa, tá bom? A todos os pais que assistem aí de uma forma a minha aula, né, mesmo com pouco tempinho, a vida corrida do jeito que está. Muito obrigado, Deus abençoe. Bem, então eu vou continuar essa aula que está sendo muito legal para mim, tá sendo muito bacana fazer essas aulas. Eu estou me divertindo mais do que vocês, tá bom? Então vamos lá, vou relembrar vocês, saltitar, deslizar, pular, girar, flutuar, torcer, sacudir, desmontar, tá bom? Então hoje nós vamos fazer a segunda fase, eu quero lembrar vocês que para essa atividade ficar mais legal, tem que ter bastante gente, coloque bastante, o máximo de pessoas que você puder da sua casa e junte na sala, tá bom? Pratique junto com o papai e com a mamãe, se divirta junto, que é muito legal aprender junto com os nossos pais e com os nossos irmãos, com as nossas mamães. Muito legal mesmo. Então vamos relembrar o sonzinho de cada contexto. Primeiro nós vamos relembrar o som do saltitar. Ah, antes de mais nada, vou explicar. Quando o saltitar, amigos, não é para fazer assim, ó. Assim eu não estou saltando. Eu estou somente alternando os pés. Não é assim, tá bom? Saltitar é você pular e trocar os pés, ó. Você pula e troca os pés. Tá bom? É dessa forma. Você não pode... Mais uma vez, você não pode fazer assim, ó. Você tem que pular. Pular. Tá bom? Tenta fazer devagarzinho, com muita tranquilidade. Detalhe importante, sempre com o auxílio de mamãe e de papai. Sempre com papai e mamãe perto para ajudar o entendimento. Combinado? Por isso que eu falo simples, eu falo muito facinho. Tá? Deslizar. Você vai... Beleza? Pular, literalmente você vai pular. Combinado? Mais uma vez, peço ajuda de papais para a compreensão dos alunos, combinado? Dos seus filhos. Eu sei que eles querem fazer, mas ajude eles a fazer bonitinho, tá bom? Girar. Girar, você vai girar. Simplesmente dá um 360, enquanto o som está acontecendo. Flutuar. Você vai andar de leve, como se você estivesse na lua. Sabe aquele Procurando Nemo? Você vai falar meio baleês. Tá bom? Você vai falar bem devagar. Você vai andar devagar, você vai fazer movimentos lentos. Torcer. Você vai... O máximo que você conseguir, você vai torcer, vira para o outro lado, o máximo que você conseguir, tá bom? Sacudir.
sacudir e desmontar. Você entendeu? Agora nós vamos ouvir cada sonzinho. Cada sonzinho desse, eu não vou fazer. Nós vamos só ouvir para relembrar, tá bom? Depois nós vamos fazer a segunda sequência de hoje. Solta o primeiro som, que é o saltitar. Saltitar, pode soltar. Toda vez que você ouvir, assim, ó. Saltitar alternando os pés. Beleza? Próximo somzinho. Deslizar. Deslizar é muito fácil. É muito fácil. Vai lá. Beleza? Vamos lá. Pular. Pular é fácil. Toda criança não gosta de pular. Ninguém gosta de pular. Você vai pular com os dois pés. Bora lá. Ó. Você pode fazer assim. Beleza? Girar é literalmente girar, simples assim. Solte. Ó, girar. Não tem outro segredo. Você pode girar mais rápido ou mais lento, aí é de você. Tá bom? Flutuar. Esse é você cantar devagar. Se faz fácil. Movimentos lentos. Entendeu? Só pra gente se divertir. Torcer. Você vai torcer a cintura, o quadril. Bora lá. Ó. Tá? Então vai aí. Sacudir. Sacudir. Sacudir é o 38. Vamos lá. Desmontar é o último som. Aí, nesse som, você pode deitar no sofá, você pode estar no carpete, tá bom? Vamos lá. Agora, nós vamos lá para o som 41. 41. Nós vamos para o som 41. A sequência vai estar aqui, ó. A sequência vai estar aqui. Qual que é a sequência? Qual que é a sequência? A sequência é saltitar, vai estar escrito aqui, ó, saltitar, flutuar, torcer e deslizar. Essa é a sequência. Saltitar, flutuar, torcer e desmontar. Essa será a nossa sequência. Então, ó, agora é muito legal você prestar atenção no que o papai, no que a mamãe... Se você conseguir já guardar, gravar os sonzinhos... Então fica mais fácil, tá bom? Vamos trabalhar bastante a memória aí para que a aula fique bem top, top, top das galáxias. Tá bom? Então vamos lá. Vamos lá. 41. Saltitar. Solta o play. Deslizar. O Tio Ney não fez. O Tio Ney errou. Tá vendo?
tem que prestar atenção. O tio Ney não prestou atenção e acabou errando. Mas eu sei que você prestou atenção. Vamos fazer mais uma vez. Saltitar, flutuar, torcer e deslizar. Pode soltar. O grande segredo, meus amiguinhos, dessa atividade é você ouvir e prestar atenção e gravar os sons. Você tem que gravar os sonzinhos, entendeu? Se você não gravar, você não consegue desenvolver. E detalhe, depois você pode brincar, né? Você pode brincar com os seus familiares, os seus papais, os seus primos, quando a casa estiver cheia. Isso é muito legal. E quando nós voltarmos, como eu já tenho dito, essas atividades eu vou fazer com vocês na sala. Nós vamos se divertir muito. Nós vamos rir muito, de bastante, de bastantão. Você entendeu? Então, assim, hoje nós estamos aqui, eu estou aqui, você está aí. E a gente está aí, estamos nessa situação, mas logo, logo a gente vai se resolver. Quando a gente se vê, nós vamos quebrar tudo. Entendeu? Vamos para cima. Então, guarde bem os sonzinhos de cada um. Como é que a gente está aí, produção? Então, pessoal, ó, peço a gentileza para vocês. Assistam o início da aula, dessa aula sobre estímulos sonoros. Tá? Assista o início, assista a aula anterior, que é a continuação, assista essa, para gravar os sonzinhos. Tem duas sequências já acontecendo, a da aula anterior e essa de hoje, que a primeira sequência número 1 eu fiz na aula passada, e hoje eu estou fazendo a sequência número 2. Ela tem uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove sequências de atividades. Então eu vou tentar fazer as nove sequências, se assim Deus me permitir. Tá bom? Eu vou tentar fazer as nove e eu tenho certeza que vocês, no final nós iremos. Nossa, vai ser um negócio muito surreal. Tá bom? Mas eu preciso que você assista e grave o somzinho para a gente poder se divertir com muito mais precisão e muito mais alegria, tá bom? Ó, o tio Ney vai ficar por aqui, tá bom? Eu tô muito feliz, mais uma vez, eu quero reforçar e agradecer aos pais por permitir os seus filhos assistirem as minhas simples aulas, mas confesso para você que é de coração que eu estou fazendo, tá? Muito obrigado de coração. Deus abençoe vocês, tenha uma semana abençoadíssima e sabe que sempre pode contar comigo, o seu tio Ney, tá bom? E o seu professor de música. Muito obrigado. Deus abençoe a vocês.